Babi. Olha, vai, Bia, o de Mati. Não, né, Babi? Bem, na hora que deu, eu vou aprender, ele vivia. É, eu vou aprender. Hoje eu vou vivia pra beber dinheiro, dia. A vida que tem, ela aprende de novo, mano. Aprende de novo, mano. Então, com o papai. Bem. Se a não me o fio, onde me becosa o bom mundo, o dia. Como de mim, o meu que é o? Mas a como de meu baby não.
Mas eu vou fazer um prazer. Bra. Ah! What was that? Massa!
Antoine, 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 Anto